Queridos, como de praxe, eu vou esperar aqueles 15 minutos, tá? Para a formação de coro simples, tá bom? Como a reunião estava convocada para 2h30, então a gente espera os 15 minutos regimentais aí, para a gente poder levar adiante o início da reunião. Milton, nós temos. Qual é o quórum mínimo? Você sabe de cabeça? Olha, Flávio, eu devo confessar a você que isso é um dos incômodos administrativos do momento, porque, na verdade, tem sido feito aqui na base do. Não tá, já estão. Está sendo feito aqui na base de uma listagem e de um regimento, vamos dizer assim, que é muito mais acordado do que de fato regulamentado. Entendi. Então, um dos desafios da próxima gestão é resolver essa questão regimental para a gente não ser surpreendido, né? Ou seja, porque apesar da discussão de que as instâncias superiores ainda também não providenciaram o regimento, eu tive lendo aí alguns documentos internos e a publicação do Estatuto em 2018 dá autonomia para as instâncias inferiores, vamos dizer assim, de ir formulando seus regimentos a partir do estatuto. A gente não precisa de um regimento da Unirio, inicialmente, para poder fazer um regimento das outras instâncias. O estatuto que garante o poder regimental das outras instâncias. Então, acho que a gente deve pautar isso o mais brevemente possível. E acredito, mais uma vez, que infelizmente estou fazendo até um cronograma disso, mas não é uma tarefa para pro tempore, porque envolve representações que estão sendo, como é que chama? Estão sendo pautadas ou convocadas, mas que no momento da mudança de um regimento, de uma afirmação de um regimento, vai mudar, inclusive, esse jogo de força de direito a voz e voto. Então, tem que ser uma coisa feita com uma certa tranquilidade, vamos dizer assim. É verdade, porque às vezes inviabilizam, né, umas coisas para a gente poder tocar aí. Com certeza. Eu lembro que nós tínhamos uma experiência na decania, já há muito tempo atrás, mas era coisa também meio que de um acordo nosso, que na ausência do quórum para reunião ordinária, né, marcada, automaticamente os pontos de pauta daquela reunião eram transformados em reunião extraordinária ali mesmo, com o quórum que tivesse, e a gente tocava. Então não inviabilizava. Pois é. Né? Isso tinha sido um encaminhamento anterior, mas depois descobriu-se que era em tese desnecessário, porque as reuniões extraordinárias até segunda ordem, elas não tiram a obrigatoriedade de um quórum. Então, na verdade, a única especificidade de uma reunião extraordinária é o tipo de convocação para qual ela é feita, ou seja, ela Ah, é perfeito. ordinária, são reuniões previstas em calendário, mesmo que Perfeito. aprovados com certa antecedência. Tá, A entendi. extraordinária, se a gente for ler a documentação da instituição, é uma prerrogativa que chefe de departamento, decano, diretor de faculdade tem para convocar em 24 horas uma reunião que não tinha sido agendada. Perfeito. Faz todo Então, sentido. É verdade. exatamente. Então, assim, em função disso, a gente achou que era um trabalho que virava, ainda mais quando era presencial, era uma papelada do caramba, porque era uma lista de presença para cada reunião extraordinária, era um negócio, sim, a meu ver, hercúleo. E como a gente está, de algum modo, descoberto, o ideal é que a gente, de fato, resolva essa demanda legislando corajosamente para resolver essa questão regimental do CCH. Vai dar mais trabalho um pouquinho, mas na hora que resolver, as reuniões estão efetivamente amparadas. Tá? Perfeito, A beleza. nossa desculpa no momento, a nossa, entre aspas, desculpa no momento, é de fato a falta desse regramento também na instância superior, o que torna
todo mundo meio protegido por estar, de certo modo, ferindo. Mas não é uma situação indicada, não. É bom que o CCH tenha essa preocupação no futuro próximo. Perfeito. Então, os colegas que chegaram agora, só para ficar claro, estava só tendo um bate-papo informal, tá? Na verdade, a gente vai formalizar o início da reunião às 14h45, em função dos 15 minutos que é dado para duas chamadas de quórum, tá bom? Só para que quem chegou um pouquinho depois saiba. Então, tá. Mais ações, botão de menu. Menu de conferência. Input menu. Camp. Control P. Mais ações. Andrelei, estou ouvindo tudo, hein? Opa! Estou ouvindo tudo aí. Opa! Tá bom. Cuidado, viu, Vanderlei? Cuidado, hein? Opa! Já volto já. As colegas que chegaram depois das 2h30, duas e pouquinho, só para avisar que a gente inicia a reunião às 15 para as 3, tá? Para a questão de efeito de contagem de quórum.
Bom, boa tarde a todos. Vamos dar início à nossa quinta reunião ordinária do Conselho de Centro. E, para início de conversa, eu informo a vocês que imagino que todos tenham recebido no convite um regulamento da consulta pública da decania, foi anexo ao convite, e posteriormente, para que a gente não esquecesse também, foi colocado como anexo, anexado a posteriori, salvo engano, na última sexta-feira ou quinta, foi anexado a ata da quarta reunião. E é necessário que a gente, dentre os pontos de pauta que não estavam dispostos, não envio para vocês, é preciso considerar a inclusão dessa aprovação dessa ata da quarta reunião, que estava no anexo. Quem tiver o convite aí, eu acho que localiza com certa rapidez. E somado a isso, antes de passarmos à aprovação, quer dizer, temos que passar a aprovação do ponto de pauta, dentre os quais a aprovação dessa ata, tem um pedido de inclusão de pauta, para além do que foi indicado para vocês, porque no convite estava tão somente, inicialmente, o regulamento e os informes. Né? Posteriormente, foi enviado a ata, anexado a esse convite. Então, temos que dar conta da aprovação dessa ata, da quarta reunião, e do regulamento. E, um pouco depois, foi solicitado por um grupo de colegas a inclusão de um ponto de pauta que trata de um laboratório multidimensional e que a resposta, e aqui estão, imagino que os colegas estejam aqui hoje, o que foi dito para eles foi o seguinte, que esse ponto a respeito do laboratório multidimensional seria apresentado a vocês no sentido de que esse grupo acolheria ou não a inclusão do ponto de pauta. Tá? Eu acho que é importante a gente fazer isso, não é uma mera burocracia, porque se o grupo entender que pode ser feita a inclusão desse ponto naquele momento do convite imprevisto e acolher a inclusão do ponto, então já sabem que vai ter mais um segundo ponto para deliberar. Aí ficaria o regulamento e essa questão do laboratório multidimensional. Caso o grupo acha que não é interessante que faça a inclusão hoje, então automaticamente esse ponto passa a ser pauta para a próxima reunião e nós vamos, depois dos informes, deliberar a respeito do regulamento. Então, em resumo, teríamos, com o ponto de pauta, a aprovação dessa ata, que vai ter que passar por uma pequena consulta a vocês para saber se inclui ou não mais um ponto de pauta, depois a aprovação da ata da quarta reunião, os informes e a conversa sobre o regulamento da consulta pública. Caso o grupo acolha esse ponto de pauta sobre o laboratório multidimensional, ele passa a ser discutido após o regulamento. Caso o grupo não acolha o ponto de pauta, a inclusão do ponto de pauta, então nós terminamos a reunião encaminhando a discussão sobre regulamento. Posto isso, se vocês puderem se manifestar no chat, ou se vocês preferirem que os colegas que solicitaram o ponto de pauta façam uma pequena, não é nem uma apresentação do laboratório, mas falar do que se trata, para que vocês saibam exatamente e por que eles estão submetendo agora. Porque aí eu acho que as pessoas podem deliberar melhor se incluem ou não incluem, dependendo do caráter de urgência, inclusive, do grupo que está solicitando. Então, se vocês acharem que é possível, esse grupo falaria, não é apresentar o que eles estão se propondo, mas só falar rapidamente do que se trata para saber se o grupo acolhe ou não a inclusão. Não havendo objeção, aqui até então eu estou acompanhando pelo chat, não estão fazendo objeção para a inclusão. Então, aqui o grupo não só está fazendo, pedindo urgência na inclusão. Sim, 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 sim. Bom, até agora ninguém se manifestou contrariamente. Então, se os colegas, eu já não sei se esse sim é a respeito da fala inicial ou da inclusão. Mas eu estou quase entendendo que é para a inclusão do ponto, salvo engano. Mesmo sem... Mas, de qualquer modo, os interessados podiam falar só do que se trata. Que aí fica
Aqui está vindo pela inclusão. Tá? Podem até falar e a gente delibera depois, com perguntas, se for o caso. Mas se tiver algum representante do laboratório que pudesse falar rapidamente do que se trata, o conselho agradeceria. É, Newton, vocês estão me ouvindo? Sim, Jane. Tem eu e Damiro. Beleza. O Damiro está por aí. A gente não sei como é que ele está. É, por que nós estamos pedindo a urgência? É, por conta, nós estamos tentando criar um laboratório multidimensional, nós já temos uma perspectiva de construção que foi totalmente aprovada de uma pós-graduação Lato Sensu, né, nessa mesma temática, mas o que que acontece? E nós pensávamos em depois começarmos a discutir a proposta de um laboratório. Mas nos foi, apesar de já estar tudo pronto e só dependendo da aprovação do CONCEP, a nossa pós-graduação não vai sair nem tão cedo, porque a PROGEPI alega que isso não é uma situação emergencial. Então, nós queríamos agregar as nossas ações que nós já estamos constituindo há algum tempo, né, que é um grupo, eu, o professor José Damiro, o professor Marco Aurélio, que está em pós-doc, a professora Etienne e a nossa Thay lá, que também trabalha conosco, que é a Érica. Já foi aprovado no Departamento de Fundamentos, né, e aí nós gostaríamos de pedir só a urgência e a inclusão de pauta. Tá ótimo. Jane, pelo visto, pelo que eu vi no chat, o grupo, em sua maioria, pelo menos, aprovou a inclusão. Então, a gente faz o que combinamos, que é, após a discussão sobre o regulamento, aí tem, talvez, algumas perguntas que algum colega queria fazer, ou vocês falarem um pouco mais sobre o projeto, tá? Então, ele já fica incluído como sendo o quinto ponto de pauta. Se bom, eu não, tá bom, se eu não estiver, o Damiro vai fazer a defesa, porque eu acho que 3h15 eu vou ter que sair por uma outra atividade, mas aí o Damiro está. Tá bom. Parece que alguém aqui no chat fez uma alusão dizendo que não conseguiu ter acesso à ata. Priscila, será que você consegue anexar aqui ao lado a ata da quarta reunião para aqueles que não conseguiram ter acesso? Sim, eu recebi alguns e-mails pedindo acesso à ata e eu já liberei. Tá bom. Mas, tá bom? Tá bom. Colegas, dito isso, e como alguns colegas aqui manifestaram dificuldade em acessar a ata, para ganhar tempo, e espero que no decorrer da reunião eles consigam ter esse acesso, a gente pode ganhar um pouco de tempo passando para os informes, e aí... Quem não recebeu a ata, por favor, se manifeste para poder dar uma olhadinha rápida, ela não é tão comprida, acho que dá para dar uma olhada e ver os temas gerais. De todo modo, todos os pontos foram contemplados, inclusive uma carta do Serviço Social a respeito da questão da decania, então é só averiguar lá que vão ver que os pontos foram contemplados. Tá? De todo modo, é importante que leiam de fato, caso tenha alguma ressalva. Então, passando aos informes, o primeiro informe diz respeito à Comissão de Monitoramento e Acompanhamento de Laboratórios e Núcleos de Ensino, Pesquisa e Extensão e Multidimensionais, CNL. Me pediram para fazer esse informe. Boa tarde, pessoal. É a professora Daiane que está falando nesse momento. Quero primeiro agradecer ao professor Newton por gentilmente ter autorizado a inclusão desse ponto. Eu falo pela comissão que é composta por mim, pela professora Gisele, professora Icleia, professor Marcelo Pinto, professor Rafael Fortes, professor Renato Duarte, professor Roberto Charles, professor Samir, e professora Bruna Nascimento. A nossa comissão vem se reunindo, né, ao longo do ano. Daiane. Andréa Fetzer também.
Desculpa, Andréia, eu pensei que eu tinha falado você primeiro. Desculpa, evidentemente, pela professora Andréia, que é a nossa decana, inclusive. Desculpa, Andréia. Decana, nossa... não. Não, nossa decana da comissão, você nos ajuda em tudo. É muito importante dizer que a nossa comissão vem se reunindo e a gente definiu um novo instrumento de coleta de dados, que vai ser um forms bem pequeno, que a gente deve divulgar nas próximas semanas via secretaria da decania. E o objetivo dessa coleta de dados é, sobretudo, dar publicidade às ações e aos núcleos dos laboratórios. Então, a gente vai constituir um trabalho gráfico sobre esses núcleos e esses laboratórios e um instrumento de coleta, ao contrário daquele antigo questionário que trazia vários outros dados, a gente vai trazer um dado, vai coletar agora dados de mais de natureza mais publicitária, digamos assim, para dar mais visibilidade a esses trabalhos que são efetuados. Então, é um formulário que vai ser bem pequeno, a gente vai explicitar quais são os objetivos e tudo isso vai constituir um material gráfico que vai ser depositado na página inicial do CCH, naquela aba que já existe para núcleos e laboratórios. Então, nosso informe é esse. Se a professora Andréia quiser complementar alguma coisa. Muito obrigado. Algum colega mais quer complementar? Sobre... Tá bom assim? Muito obrigado, então, Daiane. Boa sorte aí no trabalho da comissão. O outro informe diz respeito ao encaminhamento aprovado na quarta reunião, que tratava do cargo de direção da Faculdade de Ciências Sociais. Eu tive a oportunidade, depois da quarta reunião, reunir-me lá com o pessoal da Faculdade de Ciências Sociais, né? A coordenação de curso de licenciatura e a direção da faculdade. E o processo foi aberto, ele já tem um número, a decania tem acompanhado regularmente o andamento desse processo e espero que seja, que ele tenha o fim necessário, independente do resultado, que é ser avaliado criteriosamente pelo Consune. Então, é só um informe que eu acho que é uma prestação de conta, de certo modo. É uma prestação de conta aos conselheiros, porque como foi aprovado a formalização da abertura do processo, acho que é obrigação da decania explicitar que ele foi aberto e já tem o número, tá? Ou seja, porque imagino que os conselheiros, quando aprovam coisas, são coisas a serem encaminhadas. E é bom que seja explicitado que foi feito, né? Esse, então, é um informe que tem relação direta com a última reunião. Um terceiro informe diz respeito a também uma discussão que teve esse conselho sobre a representação junto à Câmara de Graduação, né, do conselho do CCH, na Câmara de Graduação. E a Câmara de Graduação, para quem presenciou a última reunião, viu que o encaminhamento pouco claro a respeito dessa representação já gerou algum ruído na própria Câmara, na última reunião. E em função disso, eu só reitero que no dia 14 de outubro, logo após essa reunião que nós tivemos, eu fiz o contato com a Prograde para deixar claro a dificuldade de se encaminhar coisas numa resolução que era dúbia, que foi inclusive o que foi encaminhado por nós aqui. E a Prograde se comprometeu em publicar uma ordem de serviço para esclarecer o procedimento. O que, que eu acordei com a Prograde, e com o pró-reitor e com os colegas que coordenam a Câmara de Graduação? Que o CCH só encaminharia seus representantes depois que a SOS fosse publicada. Porque tem que ter um regramento claro para a gente saber como discutir aqui entre nós. Tá? Então, para você, a Prograde então está com esse compromisso de publicar a SOS. Um quarto informe diz respeito ao prédio anexo do CCH. No último dia 11 de novembro, a maioria dos diretores que compõem o CCH, mais a decania e os diretores da Escola de Teatro e de Música, estiveram no prédio anexo para fazer uma visita, ver o estado da obra. E o convite foi estendido ao teatro e à música por entendermos
que eles poderiam dar pitacos interessantes ou sugestões, já que pitaco pode parecer pejorativo, dar sugestões interessantes a respeito do auditório, já que a ideia é que aquele auditório seja, ou quando tiver de fato pronto, um auditório multiuso, que fosse um lugar ali importante, inclusive culturalmente, para o bairro. Não só para o bairro, mas necessariamente para o bairro. Então, esses colegas se prontificaram a dar uma olhada no auditório, dar algumas sugestões no material que vai ser utilizado, etc., etc. E já está agendada uma reunião com o pró-reitor de administração para tirar algumas dúvidas sobre o encaminhamento da obra. Então, isso aí foi sobre o prédio anexo. Os diretores foram convidados e a maioria compareceu e agradeço o comparecimento deles. Um quinto informe diz respeito ao chefe de departamento, não sei se recebeu, mas alguns diretores receberam uma solicitação do GT de atos normativos. E foi uma confusão, porque esse GT saiu solicitando uma série de documentos inicialmente e que os diretores ficaram sem saber o que enviar para esse GT. Solicitamos esclarecimento e ficou claro que a única coisa que deveria ser enviada, o único documento que precisaria ser enviado para esse GT eram, de fato, documentos normativos, de conteúdo normativo, que, para o caso do CCH, se resume às portarias emitidas pela decania. Essa listagem tinha que ser entregue até dia 20 de novembro. A decania já providenciou a lista das portarias com o auxílio dos técnicos, a quem agradeço, Priscila, Gabriel, e já foi enviado hoje, salvo engano. Então, o que foi solicitado da instância superior quanto a isso, desse GT, já foi enviado, tá? Um outro informe, e último da minha parte, pelo menos, diz respeito a uma comissão que foi criada pela reitoria de acompanhamento e monitoramento das atividades remotas. Comissão essa composta pelos representantes da DUNE, da ZUNIRIO, do DCE, um diretor da PROGRADE e os 5 decanos. Foi uma comissão feita, a meu ver, e não estou nem reclamando disso, a revelia, e logo que recebemos essa comunicação via e-mail da decania, solicitamos que essa comissão, de algum modo, se iniciasse. Quem presenciou a reunião do CONCEP, eu fiz uma pequena intervenção junto ao vice-reitor, eu não sei muito bem se ele entendeu a intervenção, mas me pareceu que não, e no final das contas, ficou claro e gravado na reunião do CONCEP que quem tem que convocar essa comissão é o presidente da mesma, que atualmente é um dos decanos, que não sou eu, porque, coincidentemente, a reitoria colocou os 5 decanos em ordem alfabética e o primeiro virou presidente. Eu não sei se foi mera coincidência ou se foi... enfim, de todo modo, esse presidente ainda não convocou reunião. Eu preciso deixar isso claro para os conselheiros do CCH, porque, como estou participando dessa comissão de monitoramento, também na Câmara de Graduação, a professora Bruna Nascimento fez menção a isso, depois eu complementei, dizendo que se essa comissão não se efetivar, de fato, ela, até agora, infelizmente, é por falta de convocação. E eu, como partícipe da comissão, tenho aí mandado e-mails reiteradamente para saber que dia que começa. Tá? Eu tenho que prestar conta a vocês, já que eu estou representando o CCH nessa comissão. Bom, os informes são esses, da parte da decania. Teve um informe de laboratórios, eu não sei se algum colega de qualquer outro departamento, laboratório, escola, quer fazer algum outro informe para que a gente coloque na ata. Nilton, eu gostaria de dar um informe, sim, se não tiver ninguém inscrito. Flávio Leal pediu aqui, eu só estou vendo você, Flávio, pode ir. Não, é só para comunicar a todos que na próxima semana, 23, 24 e 25, a gente tem a 31ª Jornada Arquivística. Talvez seja um dos eventos mais longos no campo da arquivologia no Brasil, né? E que nessa oportunidade a gente vai estar discutindo sobre um aspecto da cooperação entre as universidades públicas e os municípios, notadamente no que diz respeito aos arquivos municipais e os impactos da gestão de documentos, de uma maneira mais ampla, nesses municípios, na administração pública, nos serviços
e como isso está interagindo com a gente aí, né? Daí essas dimensões técnicas, políticas e sociais dessa atividade cooperativa entre as universidades, no nosso caso a Unirio e a UF, com o Poder Público Municipal. Então, todos convidados aí, a gente vai estar disparando em breve esse programa completo. Agradeço. Obrigado, Flávio. Professora Heloísa, parece que pediu palavra para dar um informe. Boa tarde a todas e todos. É um informe rápido. Na próxima semana, a gente vai ter a sexta semana de Ciências Sociais da Unirio. E, bom, com algumas atividades. E uma atividade importante vai ser a Assembleia da Comunidade, que já é tradicional, a gente sempre realiza todo ano, na semana, durante a semana. Esse ano é a primeira atividade, a atividade que vai acontecer na segunda. E também nessa Assembleia faremos um colegiado conjunto com a Assembleia, e quem sabe teremos aí nova direção, nova coordenação. Então, é um momento interessante para a nossa comunidade. Algumas atividades, né, as atividades de mesas vão ser transmitidas pelo YouTube. A gente tem uma nova comissão de informação da faculdade. Isso é um informe que eu tenho que passar ainda para a decania, até para divulgar para os colegas. A professora Clarice Gurgel está coordenando uma comissão de informação e divulgação da Faculdade de Ciências Sociais do curso, então, para receber, enfim, informes da comunidade. A gente está tentando incrementar as nossas redes sociais. Então, algumas das atividades da semana vão ser transmitidas pelo YouTube, e eu vou pedir à professora Clarice para passar esse informe para a decania e pedir divulgação. É só isso. Obrigada. Obrigado, Elô. Colegas, mais alguém, algum colega tem mais algum informe, além desse dado pela Escola de Arquivologia e pela Faculdade de Ciências Sociais, de algum evento, de alguma discussão importante que acha que o grupo precisa saber? Nilton, posso só fazer um complemento rápido? Sim. Aqui você falou aí e me chamou a atenção, esse não é um evento da Escola de Arquivologia exclusivamente, não, tá? É um evento que contempla a Escola de Arquivologia, o departamento, o programa de pós-graduação e o Arquivo Central como um campo todo da Unirio. Só isso, obrigado. Ah, obrigado pela complementação. Então, passemos ao item deliberativo, que é o ponto 4 de pauta, e que diz respeito ao regulamento da consulta pública online à comunidade da Unirio para indicação de dirigentes do Centro de Ciências Humanas e Sociais, gestão 2021-2025. Cabendo lembrar que esse regulamento foi aprovado por ampla maioria de votos, foi aprovado a consulta online na última reunião. E, óbvio, ficamos de aprovar esse regulamento nesta reunião. Então, o que essa ampla maioria aprovou foi a realização da consulta online. Foi forjado, portanto, um regulamento que foi enviado em anexo para vocês. Esse regulamento, ele passou pelo crivo da comissão executiva do CCH, composta pelos diretores das escolas e faculdades, para fazer revisão, para fazer alguma mudança estilístico, algum regramento que não estava claro. Portanto, na reunião do dia 3 de novembro, a comissão executiva se reuniu e fez uma pré-avaliação desse documento que agora está sendo divulgado, ou foi divulgado depois, para os conselheiros. Esse documento se baseia na resolução número 4056, de 19 de fevereiro de 2013, que foi a resolução que praticamente serviu de base para todas as consultas públicas presenciais realizadas de 2016 para cá. Portanto, todas as escolas de 2016 para cá, bem como a decania em 2017, teve o seu processo de consulta baseado nessa resolução. Como vocês sabem,
não tem mais resolução por parte da reitoria. A decania, portanto, tem autonomia de fazer um regulamento, não pode ser uma resolução, é tão somente um regulamento que vai servir de base para certos encaminhamentos da comissão, né, e da realização da consulta. Então, e além disso, também foi consultado alguns outros documentos de referência, a própria Lei do Servidor Público, 8.112, na parte que trata do regime disciplinar, o Estatuto da Unirio 2018, particularmente o artigo 15º, inciso 7, Manual de Processo Administrativo Disciplinar, CGU 2016, citado as páginas no caput do documento. Então, a ideia era que esse documento fosse divulgado com antecedência, e esse foi, que é mais complexo, eu acho, do que a aprovação da ata, e se algum conselheiro tivesse alguma ressalva, ou para esclarecimento, ou para subtração, ou para acréscimo, que pedisse a palavra, indicasse exatamente qual é a passagem, para que os outros conselheiros possam acompanhar, e quem, repito, que foi enviado no convite, então é fácil abrir o documento aí para vocês. E caso não tenha nenhuma ressalva e acréscimo, ele passaria a ser utilizado como critério para os encaminhamentos necessários que serão feitos inicialmente a partir da próxima reunião deste colegiado. A ideia hoje é só aprovar o documento para que toda a comunidade tenha conhecimento prévio, um mês, para saber se quer participar da comissão de operacionalização, porque a ideia era não fazer tudo hoje para não subtrair a participação da comunidade. Então, se esse regulamento for aprovado, ela já pode, o documento pode ser amplamente divulgado pelos conselheiros. E no dia 15 de dezembro, que é a reunião prevista, a próxima, seria formalizada a criação dessa comissão de operacionalização. Tá? Aí sim, formalizada essa comissão, ela vai ser responsável em colocar isso aqui em prática. Mas, por hoje, a discussão é restrita, que é esclarecimento de alguma passagem que ficou dúbia, manifestação de discordância de algum item, enfim. E aí, para facilitar o encaminhamento, é necessário que alguém que peça a palavra indique corretamente, olha, eu gostaria de entender melhor esse artigo 3, inciso 5, ou 7, ou artigo 2, ou então subtrair tal coisa no artigo tal. Então, se alguém tiver feito, digo carinhosamente, esse dever de casa, a fala vai estar aberta, só pedir aqui no chat, se a Priscila puder me auxiliar nisso, porque é difícil acompanhar a reunião e as inscrições de fala, eu agradeço. Se por acaso chegar a ter que ter votação ao final desse processo da regulamentação, então eu vou fazer só um pedido muito carinhoso aos presentes. Vocês sabem que na reunião de conselho, todos têm direito à voz, mas nem todos têm direito a voto. Na última reunião, eu não fiquei preocupado com isso, mas eu acho um toque importante dar para os presentes, porque se por acaso alguém aqui não for conselheiro, pode participar, interferir, etc. Mas na hora da votação, caso tenha alguma, por favor, se abstenha de participar e não da votação em si. Eu não sei se alguém pede palavra e se faz indicação de alguma passagem específica do regulamento. Eu tenho, Nil. Por favor. Cara, eu estou me sentindo chato aqui, viu? Eu tenho falado para diabo. Acho que eu nunca falei tanto em reunião igual eu tenho falado aqui no centro. Vamos lá. No artigo 6, né, dos votantes, eu percebi que a gente não faz referência a professores substitutos, temporários e visitantes. É isso mesmo? Tem algum impedimento? Alguém tem alguma... É uma questão, porque eu entendo que, às vezes, os professores visitantes ficam por um período um pouco mais longo, né? Não sei se caberia a gente incluí-los, né? Também como votantes também. É só uma sugestão, pode ser que alguém tenha alguma informação, né? Ainda nessa linha, os alunos de graduação, pós-graduação, eu fiquei pensando nos estágios de docências
de programas externos, já que alunos de programas internos estariam contemplados como alunos que são da universidade. Se isso teria alguma implicação, né? Porque também tem ali uma relação de ensino-aprendizagem aí, não sei. Então, no artigo 6, eu teria só essa questão. Acho que o artigo 7, do capítulo, no capítulo 4, né, dos procedimentos da consulta, eu fiquei pensando da viabilidade, primeiro, se é interessante ou não incluir, claro, o número de dias mínimos a partir do final da inscrição para que esse evento, para que a consulta ocorra. Então, a consulta só poderá ocorrer após, sei lá, 30 dias após o término das inscrições, pressupondo algum tempo de estabelecimento, não sei, alguma coisa assim, se cabe ou não. E, por último, e a terceira observação, essa é um pouco mais subjetiva, e que eu confesso que fiquei aqui, dado um problema que eu enfrento hoje na Escola de Arquivologia, eu acho que seria uma experiência interessante para dividir, mas não sei se esse é o melhor instrumento, mas que eu acho que esse instrumento pode ajudar no impedimento de que isso ocorra. Que é o seguinte, a gente falava há pouco da importância das redes sociais, né, do acesso, da divulgação, essas coisas todinhas. E na escola a gente está impedido de acessar Instagram e Facebook da escola, abertos no e-mail da unidade administrativa, porque o professor não passou a senha dessas redes para a escola, para a nova direção. Então, isso inviabilizou uma série de comunicações da gente com os alunos e com todo mundo da rede, óbvio. Então, isso tem diversos aspectos que nós poderíamos estar discutindo em decorrência disso, mas eu fiquei pensando se a gente não teria como amarrar isso, embora me pareça desnecessário pela importância que é, enfim, não vou nem entrar nos detalhes para não parecer uma questão mais pessoal, mas, enfim, obrigando aos candidatos a informarem, uma vez eleito, a informarem à decania, não sei se é a decania, mas ao colegiado, de terem conseguido essas senhas de acesso, informações de agenda, de continuidade, porque a gente tem compromissos que uma administração assume que serão levados a efeito pela que segue, não é uma questão de pessoa, é uma questão institucional, de setor. Então, na ausência dessas informações, você pode ser pego de surpresa, dependendo do tempo que tenhamos entre a posse e o evento que será realizado. Então, como é que a gente conseguiria amarrar isso? Né? Por isso que eu peço desculpa a todos, não sei se esse é o melhor instrumento, mas se a gente pudesse provocar isso, né, me parece uma coisa interessante. Desculpa, é isso. Flávio, sem nenhum problema. Eu estou só anotando aqui suas sugestões e a gente vê se cabe, a gente coloca para ser avaliado pelos demais conselheiros. Uma diz respeito à primeira que você falou, salvo engano, diz respeito a um questionamento de se incluir ou não outros atores que fazem parte da comunidade acadêmica, por exemplo, professores substitutos, visitantes, etc., e estudantes que estão realizando estágios aqui, mas não são daqui, né? Não são da Unirio. Né? Então, isso seria uma primeira observação. A outra é deixar no próprio regulamento uma indicação de que a consulta só ocorreria após pelo menos 30 dias depois do término das inscrições, né? Ou seja, foi a segunda observação. Essa terceira, Flávio, aqui, a meu ver, apesar de ser uma questão muito importante, ela pode até colocar no regulamento, mas só para lembrar que, como esse regulamento é estritamente para a consulta da decania, esse recado dado para outras instâncias não faria muito sentido, porque, na verdade, seria uma lembrança, né? Ou seja, porque esse regulamento é só para a decania. Agora, talvez seja importante, em regulamentos ou encaminhamentos das direções, quando tiver consulta,
essa observação que você está dizendo. Renildo, a ideia aqui, eu entendo que isso, embora pegue todas as instâncias, a minha ideia era propor que isso não acontecesse no âmbito da decania. Essa proposta, como nós poderíamos incluir isso nesse regulamento para a decania, e não para todas as unidades. Mas eu sei que é uma proposição difícil aí. Não, eu só, para esse caso, a decania, em tese, não corre esse risco, porque quem tem acesso a esses meios todos é o pessoal da secretaria. Na verdade, o decano, quando passa por lá, ele acaba sabendo, através dos secretários, como ter acesso às informações deixadas pelos decanos anteriores. Então, assim, a secretaria, na verdade, passa a ser o quadro permanente dessa informação, justo para não correr esse problema aí de subtração de informação para a gestão posterior. Ô, Nilton, desculpa eu me meter aqui rapidamente, mas o DETIC, ele tem um sistema de recuperação de senha ou de troca de senha, isso não é problema. Basta pedir ao DETIC lá na GLPI que eles fazem um pedido. É, não fica sem a presa, não, professor Flávio. Entra lá no GLPI. Se quiser depois, lá no nosso grupo, eu posso tentar ajudar. Pelo, ele está servindo à rede social. As redes, que aí está sem acesso. Mas se ele pois tem então. Um e-mail... Não, mas... Elô? Oi, Elô. As senhas que são administradas pela universidade, a gente consegue. Mas o acesso à internet, às redes sociais, na hora de recuperar o acesso, eles encaminham para o e-mail do servidor ou do telefone posto para essa recuperação. E isso não é repassado, isso cria um problema. A gente não tem gerência sobre uma empresa particular. E esse, inclusive, é uma discussão política complicada. Flávio, é por isso que eu fiz a observação que achava que esse terceiro item, os dois primeiros não, mas esse terceiro item eu acho que ele escapa um pouco da nossa discussão aqui, tá? Mas é um problema sério, eu acho que, como a Elô sugeriu aqui, eu acho que na executiva a gente pode conversar melhor isso, já que está sendo um problema entre os diretores. Professor Ivan, o senhor pediu palavra, depois a professora Suzana. Posso falar, ô Dilton? A professora... Vai, Ivan. Bom, boa tarde a todos, desculpem esse atraso, mas eu peguei a fala do Flávio, né, falando dessa dificuldade que um diretor que assume tem por não receber senhas, etc. Né? O Nilton acabou de falar que seria uma discussão boa para a executiva, e eu também acho. Agora, isso é uma questão de ética, né? É uma questão, eu vejo como uma sucessão natural, você passar para o seu sucessor o material, passar tudo o que está acontecendo, as pendências da escola, entendeu? Quer dizer, não sei se isso teria que constar, porque é algo natural, né? Que tem que acontecer, né? Mesmo que esteja ligado a endereços pessoais, né? Mas o que diz respeito à escola, isso tem que ser passado. Os memorandos, os ofícios, as senhas, as pendências, etc. Né? Eu achei estranho, viu, Flávio? Porque não é comum acontecer isso. Eu não me lembro de nenhum outro caso, no CCH, pelo menos, disso. Porque é natural, né, você passar... para o seu sucessor, né? Da melhor maneira possível, né? Essa parte de documentação, de tudo, de encaminhamentos, né? Para não deixar o sucessor descoberto, né? Não é só era só isso, o Nilton, muito obrigado. Obrigado, Ivan. Professora Suzana. Boa tarde a todos, vocês estão me ouvindo? Boa tarde. Eu tenho uma dúvida com relação ao artigo 4º do regulamento de consulta pública, que diz que o docente que esteja respondendo a processo administrativo disciplinar não poderá ser nomeado para o cargo se for eleito. Eu queria saber quem definiu esse ponto, porque a gente está pressupondo que essa pessoa vai ser condenada, ou que, enfim, está impedindo ela antes de assumir.
Eu só queria saber como surgiu esse artigo 4º. É uma dúvida apenas. Professora Suzana, eu respondo isso pisando em ovos. A questão é a seguinte, veja que o que está claro é que nenhum docente está impedido de participar da consulta. Sim. Ah, então isso está claro. Contudo, o CCH tem que saber que, a partir desses itens que foram citados lá no caput, que é o estatuto da instituição, no seu artigo 15º, inciso 7, o manual de processo administrativo disciplinar e a lei 8.112, no que tange do regime disciplinar, afirma que o docente que esteja em processo administrativo disciplinar está impedido de ser nomeado. Então, assim, ele pode participar da consulta, mas sabe que não vai ser nomeado. Entendi. E não é uma regra só da Unirio, é uma adequação, é um regramento para cima da Unirio, porque os cargos de confiança, se o docente está em processo administrativo disciplinar, só pelo fato dele estar, ele é impedido de ser nomeado. Vamos supor que esse processo administrativo disciplinar chegue ao fim e ele não tenha nenhum tipo de punição. Sim. Foi fechado. Se ele receber a punição, continua sendo impedido. Se ele não receber a punição, a partir do momento que o PAD foi fechado, ele pode ser nomeado. Entendi. Tá? Então, para consulta pode participar, mas é bom que o centro saiba que a instância superior está impedida de nomeá-lo por regras que estão acima da própria reitoria. Ok. Obrigada. Tá bom? Não sei se esclareci. Sim, esclareceu, é importante frisar que está nesses documentos todinhos e na ata vai a especificação dessas passagens para que qualquer conselheiro possa confirmar que é uma questão legal, tá? Literalmente legal. Exatamente, André Fertner, tanto nomear quanto de se aposentar. Podemos seguir até a segunda ordem, temos essas duas ressalvas, então, no documento propriamente dito, já que eu entendi que no caso da professora Suzana foi um esclarecimento. Então, temos essa sugestão do professor Flávio, duas, de incluir professores substitutos, visitantes, etc. E a outra, instituir um prazo mínimo, já no documento, para que a comissão de operacionalização já tenha ciência disso, de que a consulta propriamente dita só vai poder ser realizada pelo menos depois de 30 dias do final do período de inscrições. Tá? Ou seja, então, são duas sugestões. Quanto à primeira sugestão, professor Flávio Leal, eu diria o seguinte, eu até acho que é possível fazer essa inclusão. Eu só não sei se vai ser viabilizado, porque eu honestamente não sei como que esses atores que você citou estão vinculados junto ao SI, porque o DETIC gera lista a partir do SI. Por isso que é complicado essa questão, porque eu não sei como é que é o vínculo do professor visitante junto ao SI. Não é que eu não acho que não seja importante ele participar, eu só não sei como é que vai gerar essa participação dele no seu aspecto burocrático, até porque é online. Tá? Então, a minha dúvida, na verdade, é um pouco essa. Quanto ao prazo de 30 dias, inicialmente não vejo nenhum problema. Não sei se alguém faz objeção de colocar esse prazo para a comissão de operacionalização levar em conta o final do período de inscrição. Tem só que saber se esses 30 dias não chocariam. Não teria problema, inicialmente. Aí o grupo tem que se manifestar quanto, principalmente esse último item, para saber se acha interessante que se coloque no regulamento isso, de que a consulta vai ter que ocorrer necessariamente após 30 dias,
do período de inscrição ou não. Aí está com o grupo achar se precisa ou não inserir isso. Se quiserem, eu abro o processo aqui de indicação no chat. E quem achar que acha quem achar importante colocar esse prazo de 30 dias, é só colocar sim. Quem achar não, coloca não. E a gente vê aqui, só para encaminhar mais rápido, tá? Por favor, Andréia. A minha inscrição é mais no sentido de a gente pensar junto o seguinte, parece que todo o processo na Unirio, ao menos os que eu participei, sempre existem prazos legais dentro daquele processo, né? Então, tantos dias para divulgação, tantos dias para votação, tantos dias para recurso, existe um mínimo apontado para cada um desses processos. Como o regulamento diz e estipula um tempo que o processo tem que iniciar e terminar, eu só tenho alguma dúvida de que possa contemplar esse prazo de 30 dias, né, para a eleição, entendeu, Flávio? Minha dúvida é da possibilidade legal de atender todos os outros prazos que, por lei, né, geralmente a Procuradoria lê, né, esses nossos editais todos que a gente vai fazer para as coisas, e estipula, olha, tem que ter no mínimo tantos dias para isso, tantos dias para aquilo. Eu acho que talvez uma indicação do Conselho, da tentativa de fazer um prazo próximo de um mês para votação, fosse suficiente, não incluir no regulamento, mas uma indicação aqui para quem vai fazer o calendário desse processo, né, que são as pessoas que vão ser eleitas numa próxima reunião. E talvez não, eu só tenho essa preocupação, que instituir isso no regulamento vai inviabilizar os prazos legais para outras etapas do processo. É isso, né? Tem prazo de recurso, essas coisas assim. O André, foi muito bom você fazer essa intervenção, porque a resolução na qual a gente se baseou, ela coloca um prazo só para início da aprovação da comissão de operacionalização e depois um prazo para que saia o resultado. Todo o cronograma entre esse espaço é definido pela própria comissão. Entende? Então, na verdade, acrescentando ao que você disse, o meu receio é o próprio conselho acabar engessando a comissão de operacionalização, que ela passa a ter autonomia para fazer os prazos mais interessantes, dentro de um prazo limite, que para esse caso seria 15 de abril. Até 15 de abril tem que sair esse nome. Agora, se vai o período de inscrição, quanto tempo leva, o período de debate, tudo isso é a comissão que propõe para o grupão. Entendeu? Só para referendar um pouco mais do que você está dizendo. Não sei se após isso o professor Flávio retira a sugestão ou se permanece. Eu já retirei. Desculpa, Flávia, caiu um toró aqui, eu estou fechando a janela. Mas, enfim, torozão aqui, que eu estou com medo de acabar a energia. Colegas, então, posto isso, a gente pode, em relação à inclusão dos nomes, Flávio, a comissão de operacionalização, ela faz contato com os departamentos, e os departamentos é que vão informar todos os colegas que estão vinculados. Então, quem tiver vinculado vai poder votar. Se um visitante, por algum motivo, estiver vinculado, de alguma maneira, ao programa de pós, ele vai poder votar. Então, a partir disso, eu não sei se a gente pode encaminhar o documento como está. Se por mim, pode, sem problema. Era só uma questão de ampliar mesmo isso, reforçando algumas coisas. Beleza. Então, está ótimo. Ei, colegas, então, olha, se não tiver nenhuma objeção do encaminhamento do regulamento como ele se apresenta, a gente passa ao último ponto de pauta, que foi votado no início, a respeito do laboratório multidimensional.
Não sei se está a professora Jane ou o professor Damiro ou qualquer outro colega que esteja que possa falar por isso. E se não tiver nenhum porém por parte dos presentes, a solicitação vai ser automaticamente aprovada. Bom, gente, eu vou começar falando aqui rapidinho, porque eu tenho que sair, senão o Damiro complementa. Né? Nós estamos fazendo, temos uma proposta de um laboratório multidimensional, né? Para que tenha como finalidade, né? Desenvolver projetos de pesquisa, ensino, extensão e cultura, né? Com objetos temáticos no campo da história e filosofia da educação, considerando sempre um paradigma da educação inclusiva. Né? Nós temos como perspectiva fazer a maior parte das ações, inclusive, eu vou colocar aqui, eu vou falar os objetivos, né? Além desse objetivo, né, geral que eu falei aqui, nós pretendemos criar e manter a atividade de educação continuada, né, através dos projetos, né, das temáticas de história e filosofia da educação, né, e inclusão, né, criar e manter parcerias com outras instituições no âmbito local, regional, nacional e internacional, compartilhar com outras instituições a construção da discussão através das atividades desenvolvidas e incrementar ações de ensino dentro nas próprias nossas disciplinas, né, ligadas também a esse laboratório, né, manter espaços, né, de divulgação acadêmica e extensionista, através de revistas, sites e redes sociais, né, e tentar construir, criar e manter um banco de dados, né, de forma virtual, né, que possa nos possibilitar fortalecer os nossos trabalhos, como também outros trabalhos da sociedade civil, em contato com a sociedade civil. A equipe do laboratório, por enquanto, seria Etienne, a professora Etienne de Silva Abreu, a Thay Érica Aguiar do Nascimento, eu, né, Jane Santos da Silva, o professor José Damiro de Moraes e o professor Marco Aurélio Martins. Nós já temos agora ex-orientandos nossos, né, que já são formados, que também vão ser colaboradores externos, né, que é a mestre Eveline Viterbo Gomes, né, a mestranda Fabíola Forte Rodan e o formado em História, o professor Rafael do Espírito Santo Melo e Pires. Em resumo, né, gente, vocês gostariam de fazer alguma questão? Então, aí. Ou vocês querem que eu... Assim, eu li muito rapidamente, fiz um resumo de todo o regimento. Nós já temos tudo constituído, né? Regimento, essas coisas. Eu pedi uma inscrição. Beleza, Andréia, pode fazer aí. É que tem a resolução 4783 de 2017, sim, que orienta o procedimento. Sim, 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 nós fizemos em cima do procedimento. Tá, então você já tem um processo que vai encaminhar para a decania, para homologar, que nós... é com o regulamento, aquelas coisas todas que estão Nós temos tudo pronto, inclusive a ata do departamento. E nós estamos pedindo agora a aprovação para a gente abrir o processo, para abrir o processo na decania. Porque o processo é aberto na decania, não é? Sim, o processo é aberto na decania. Eu achei que vocês tinham que encaminhar os documentos e daí, ao abrir o processo, a decania submetia, mas pode ser que eu estou errada, né? É o jeito que eu entendia o processo na criação.
Tá? Ah, você, né, nós entendemos o contrário, que primeiro teria que ser aprovado para a gente poder, né, o processo se iniciar. Deu, Jane? Não, se for, a gente faz o contrário. O que eu estou entendendo, assim, quem aprova, né, a criação é o próprio colegiado. Você já deu o relato do colegiado do departamento de fundamentos, aprovou. Então, agora seria encaminhar o processo para a decania homologar, né? Mas eu posso estar enganada. Eu não, assim, na comissão de laboratório que eu entendo que não existe, a gente só cabe a decania, só cabe homologar o processo, né? Para homologar, o que ele faz? Ele olha os documentos, é só isso. Sim. Mas nós tínhamos... Passa aqui no conselho, né? Nós tínhamos entendido que quem aprovava era a decania. O que o departamento faz é aprovar a liberação do trabalho do professor, mas tudo bem. Olha só, o artigo 13º diz assim: a proposta da criação dos laboratórios e núcleos deve ser apreciada e aprovada pelo colegiado do ente proponente, no caso é o Departamento de Fundamentos, né? Uhum. E homologada no conselho do centro acadêmico correspondente. Então, vai ser homologado pelo conselho do centro. Isso significa que isso na decania, pedindo a homologação, e o decano vai trazer para cá o pedido de homologação, aí algum esclarecimento vocês vão fazer, e está homologado e pronto, segue o processo, que vai parar lá na Proplan, com registro e tudo mais, né, do laboratório. Não, a decania envia para, como é um multidimensional, envia para todas as pró-reitorias, ensino, pesquisa... Sim, mas o final na universidade, o final, tem o registro lá. Sim. Então, a gente não precisa dessa coisa, vai ter que fazer tudo o mês que vem. Encaminhar todos os documentos, que o que interessa é a decania homologar o processo que vocês vão abrir, né? É assim que vocês acham que deve ter que ser feito, então, o conselho fala isso... O Ivan pediu inscrição, Jane, logo eu marco dou minha indicação aqui também. Tá. O professor Ivan pediu palavra. Tá, por favor. Diga, professor Ivan. Obrigado, Newton. Ô Jane, é só para passar uma experiência de uma pessoa já calejada. Nós temos 3 núcleos lá da museologia que estão parados, o processo voltou para a escola... Foi exatamente assim, aprovamos na escola, no departamento, foi homologado no Conselho do Centro e voltaram. Sabe por quê? Todos eram multidimensionais. Né? Então, o que é que eles estão alegando? Eu não sei se você já está resguardada disso. O coordenador e o vice-coordenador do núcleo têm que ter projetos individuais de pesquisa, extensão e ensino. No caso, um projeto que até diz respeito a um laboratório, ao NUMUS, a vice-coordenadora não tem projeto de extensão dela. Ela está comigo no projeto de extensão, então não aceitaram, entendeu? Ah, o que é uma coisa muito doida, porque... Eu não sabia. Não, eu estou te avisando, porque 3 voltaram. Então, faz sentido o coordenador e o vice terem projetos de pesquisa independentes. Isso é fato. Isso a gente tem. Isso. Faz sentido também os dois terem projetos de ensino, porque diz respeito às disciplinas que cada um dá. Sim, agora, o projeto de extensão, Jane, normalmente o coordenador e o vice trabalham juntos no mesmo projeto. Sim. Então, estão voltando
estão retornando dizendo que o coordenador, o vice-coordenador tem que ter também um projeto dele de extensão. E isso, na verdade, a rigor, não está com todas as letras na resolução, viu, André? Não, não está. Não está, não está. Mas é uma pegadinha, e eles estão retornando. Lá na escola tem três. O LADEX, que é um laboratório da década de 70, sim, o NUMUS, sim, que tem 15 anos, e o NUPRECON, que tem 25 anos. Todos voltaram. O da professora Elizabeth Mendonça, agora, recentemente, ela, a vice-coordenadora, a professora Luísa, criou um projeto de extensão, aí a pró-reitoria deu uma declaração, e aí ele vai ser encaminhado amanhã para eles. É só para te dizer que isso vai cair em exigência, entendeu? Tá, tranquilo. Porque, na verdade, é uma exigência que não consta na resolução. Inventaram depois que o vice-coordenador tem que ter também projeto, tem que coordenar um projeto de extensão. Tem que coordenar, né? Coordenar. E no meu caso, a vice-coordenadora, a professora Ludmilla, ela coordena o projeto comigo, como coordena o núcleo. É um trabalho em conjunto. Mas agora ela vai ter que fazer um projeto dela. Um absurdo. É um absurdo. Eu estou te alertando porque tem três projetos, três processos lá que retornaram por conta disso. Agora, acho assim, a gente aprova e manda, e vamos ver, de repente, agora a cabeça é outra, e aí já muda, né? Já muda as regras, né? Porque, na verdade, não consta na resolução. É uma exigência inventada. Obrigado, Milton. Obrigada a você, Ivan. Pessoal, Priscila aqui falando. O professor Newton me informou que acabou a energia, mas já voltou e ele está demorando um pouquinho, mas ele vai retornar. Ok. Eu posso ir falando. Olha só, Jane, aqui na própria resolução... No artigo 19, fala o que precisa Andrea, ter. Né? Andrea, vai conversando agora com o Damiro, porque eu vou precisar realmente sair, não tem mais saída, ele sabe que eu tenho, ele vai assumir aí, tá? Uhum. Gente, obrigada aí por todas as contribuições, obrigada, Andrea, obrigada, Ivan, eu vou ter que sair, o Damiro acompanha. Damiro, então, aqui no artigo 19, fala, então eu tô corrigindo, retificando, o que eu falei. Aqui no artigo 19 pede para a gente aprovar, né? O regulamento interno, a ata, que é essa do DFE, e a ata na qual conte a aprovação da criação do laboratório ou núcleo no respectivo conselho de centro. E aí, isso que eu falei antes, que é o que a decania precisa, é todo esse processo constituído, a então emitir a resolução, né, no Conselho de Centro de Criação, é que é depois. Então, acho que a gente pode aprovar aqui, se vocês têm o regulamento de funcionamento e a ata de centro, faz de conta que já mandou para a gente, para a reunião, né, do Conselho de Centro, e aí a gente aprova. Mas isso ainda não é a resolução, né? Aí vocês vão abrir o processo, e esse processo é que a decania vai passar por aqui para fazer aprovar a homologação, que é a resolução, tá? E depois tem todo esse procedimento que o Ivan falou, né? Perfeito, Andréia, porque a gente está tudo pronto, tá? Já, né? Que a... Agora coloca o nome certo aí para a gente do núcleo, né? Aqui na sala de conversa para a gente fazer a aprovação. No laboratório, vou colocar aí. Tem que abrir. Que já apareceu, né? Esse é o nome do laboratório de fundamento histórico e filosófico da educação, né? E agradeço aí as observações da Andrea e também do Ivan, inclusive
Eu acho que tanto os departamentos, né, que estão passando, estão aprovando laboratórios, como também a própria decania, acho que poderia pedir um esclarecimento, né, sobre essa, esse adendo aí com relação à avaliação e aprovação, né, lá no, nos outros órgãos. Né. Então, eu agradeço aí. Eu tenho conversado com outros colegas, Damiro, sim, e também tiveram dificuldades para aprovar, por conta dessas exigências, né, que quando chega lá, dizem que o SUB, o vice-coordenador, também tem que ter projeto. É, uma coisa bem absurda, né, mas acho que a gente tem que pedir um esclarecimento sobre isso, assim, se não está na resolução, né, não tem, não existe não, necessidade. Você já tem espaço físico, Damiro? Não, por enquanto a gente vai ser virtual, né, depois a gente faz um puxadinho ali no CCH. O importante é aprovar, encaminhar. É, depois a gente pega um container ali vazio, a gente ocupa. É. Então, vocês estão propondo aprovar o laboratório com depois a pendência da escola enviar para a gente a documentação, o regulamento do laboratório. Isso. Não tem como enviar agora, Edamiro, daí já fica... Tem, sim. Eu tenho aqui na... Eu posso enviar dentro de instantes, porque minha internet está bem oscilando também. Mas ele está aqui, está até aberto aqui. Mas eu vou... Está no drive, inclusive. Eu só para que... não ficar ruim para ver para mim. Não, claro, claro. Eu acho que não sei se a Jane até já chegou a encaminhar isso quando ela fez o pedido de inclusão em ata, né? Ah, é, pode ser. Aí o Milton voltou. Oi, Milton, desculpa, ligou o gerador próprio. Desculpa. Bom, foi encaminhado, né? Pelo que eu fiquei sabendo. Isso, foi encaminhado. E aí, não sei se a Jane já chegou a mandar para a decania os documentos, né? Que ela, como ela pediu a... É, mas a gente vai estar... Se não foi, a gente vai encaminhar novamente. A gente encaminha novamente. Tá bom. O regimento. Obrigado, e o documento. Imagina, eu que agradeço aí e as observações da Andréia e do Ivan também. Muito obrigado. Colega, só resta perguntar ao final se a gente aprova a ata da quarta reunião, já que eu tinha dito no início da reunião que, como alguns não tiveram acesso, a gente deu um tempinho para... Enfim, não havendo nenhuma objeção ou correção da ata... E se vocês se manifestarem a favor da ata publicada, a gente encerra a nossa reunião de conselho, prevendo que a próxima seja no próximo dia 15 de dezembro, para que a gente, dentre os pontos de pauta, possivelmente teremos encaminhamento da comissão de operacionalização da consulta da decania, tá bom? Agradeço muitíssimo, peço desculpa mais uma vez aí o lápis, eu nem sei como conseguir voltar, porque está um pé d'água aqui em Petrópolis. Milton, eu tenho uma dúvida que foge um pouco desse assunto de ata e enfim, das pautas e tudo mais. Eu recebi aqui uma solicitação de uma professora perguntando se dia 20 de novembro vai ser considerado ponto facultativo, feriado. Pelo calendário da Unirio, é feriado. Mas pela portaria do governo, né, não é, da administração pública não é. Então, eu queria saber se você tem algum informe, porque o último feriado que foi transposto do dia 28 de outubro para o dia 30 nos pegou um pouco de surpresa. Zumbi dos Palmares é feriado de São Paulo, não é não? Não é feriado Pode nacional. Pode não ser no calendário do Planalto, né? Deveria ser feriado nacional, mas não é, viu? Então, mas eu não sei se ele é nacional, de fato. Não é nacional. Mas o que está valendo é que é um feriado, pelo menos, para o Rio de Janeiro. Então, é um feriado do Rio de Janeiro, gente. Exatamente. Na verdade, é um feriado estadual, tá? É um feriado do estado do Rio de Janeiro. Exatamente. E no calendário da Unirio está posto como feriado. Justamente, porque então, a instituição está num estado que considera esse dia feriado. Certo.
Então, oficialmente é feriado para o estado do Rio de Janeiro, feriado. Quiçá, pelo que estão informando aqui, São Paulo também. Sim. Tá? Então, tem esses feriados, vamos chamar de locais, que eles acabam valendo. É igual, sim, acho que feriado de cidade, né? Ou seja, se fosse um feriado municipal, as universidades que estão naquele município, se for um feriado do Rio de Janeiro, o Rio de Janeiro não funciona, e Niterói funciona. A UF vai funcionar e o UFRJ, a Unirio, não. Então, assim, eu entendo que é feriado. Então, vamos manter o calendário da Unirio. Exatamente, okay. Exatamente. Tá? Obrigada. Eu não sei se os colegas acham necessário que a decania passe uma mensagem hoje ainda. Não. Para os departamentos. Não, eu acho que... Só se vocês acharem que tem muita gente em dúvida disso. Não? Eu queria uma informação, que eu estou com muita dificuldade de marcar as férias dos professores do DPTD. Existe alguma previsão, alguma informação sobre o segundo semestre de 2020? Quando vai começar? A gente sabe quando vai terminar esse, né? Que é final de janeiro. Tem alguma informação de quando vai começar o próximo semestre? Professora, na última... Tem um boato, sim. Na última Câmara de Graduação, parte dos colegas que estavam lá estavam demonstrando essa ansiedade para que a Prograde definisse isso o mais rápido possível. O comprometimento da Prograde é que seriam feitas reuniões mais intensivas, com menos espaçamento, para que esse calendário fosse definido o mais rápido possível, porque impacta diretamente não só na organização das escolas, mas também dos departamentos, que ficam sem saber o que indicar para os seus docentes. A informação da Progep é que vai enviar uma OS tratando de férias tão logo a Prograde defina o calendário emergencial 2. Contudo, enquanto isso não for esclarecido, está valendo a ordem de serviço da Progep, e que é o que tem que ser baseado, a ordem de serviço, não sei se número 2 desse ano, em que sugere que os professores em tese, os professores que estiverem vinculados ou com atividades de ensino, evitarem, ao máximo, solicitar férias durante o período letivo. Priorizar as férias de 15 dias. E, nesse intervalo, supõe-se que a última semana de janeiro e a primeira quinzena de fevereiro, tudo leva a crer que vai ser de recesso. Como não tem definição, a ordem de serviço da Progep passa a ser só um indicativo. Na hora que a Progep definir a data do calendário emergencial 2, a Progep vai fazer uma ordem de serviço mais específica. Portanto, se baseiem, é triste falar assim, mas é o caso que a gente está vivenciando de ansiedade e insegurança. Então, se baseie na ordem de serviço que a Progep emitiu em outubro agora para fazer a negociação com seus colegas. Os departamentos... Professor Nilton, só uma correção. Oi? Não é uma ordem de serviço. O que a Progep emitiu foi um ofício circular. Isso daí é bastante relevante ressaltar aos colegas, chefes de departamento, porque ordem de serviço tem uma hierarquia diferente de um ofício circular. Então, somente lembrando que em 2015, o CCH, os professores do CCH estiveram envolvidos em problemas envolvendo férias durante o período letivo, calendário letivo, tá? Então, eu, como chefe de departamento do turismo, não estou autorizando nenhum colega a tirar férias durante o calendário letivo, porque nós não temos subsídio, não temos aporte jurídico para autorizar isso, tá certo? Eu, Heloísa, estou tomando essa decisão. Estou dizendo isso para a professora Cláudia Guerra, porque talvez ela queira dialogar com outros chefes de departamento e entender como tem sido a conduta, tá bom? Infelizmente, a Progep não nos deu alternativa para que nós tivéssemos os nossos direitos de férias garantidos. Professora, obrigado. Obrigado pelo esclarecimento, inclusive falando de ofício circular. E a gente não ter feito essa observação,
até porque, de atos normativos, talvez seja osso do ofício que eu estou com esse negócio de ordem de serviço na cabeça, mas eles foram abolidos, na verdade, né? Com essa nova legislação de atos normativos. Ordem de serviço não existe mais para encaminhamento. Então, que se baseie no ofício circular, tá? Ou seja, e foi o que eu tentei com o Departamento de Turismo, quando o próprio CCH tem algum impasse ou tem alguma insegurança em relação ao encaminhamento, a sugestão é que os departamentos, para além da minha, façam uma cópia para o setor que tem que responder oficialmente sobre isso. A decania, até segundo, repassa informação, mas o setor autorizado para informar o que um departamento pode se sentir mais ou menos seguro no que a solicitação de férias é a PROGEC. A decania pode se colocar disponível para qualquer departamento que, tendo dificuldade de fazer contato com a pró-reitoria de gestão, faça essa intermediação. Tá? Mas a palavra final é da PROGEC, para esse caso específico. Tá bom? E concordo com a professora Heloísa, que infelizmente estamos nesse momento inseguro enquanto a regulamentação. E não é fácil lidar com isso, enfim. Agradeço aí a participação. Não sei se mais algum colega tem alguma observação. E eu acho que é importante acrescentar na ata, Priscila, essas conversas sobre a questão das férias, tá? Eu acho que esse impasse informativo ajuda a gente a buscar informações mais fidedignas junto ao setor responsável. Então, sim, pode deixar. Então, por favor, acrescente na ata essa pequena conversa. Tá? Muito obrigado. Oi, Nilton, a gente internamente no departamento, e eu não estou falando em nome do departamento não, tá? Estou falando em nome, enquanto docente aí que está afetado por essa discussão. Internamente no nosso departamento, o nosso entendimento foi de que o impacto da pandemia impacta a gente também. Eu acho que não dá para algumas coisas a gente querer ficar isento desses impactos que a gente está sujeito pela própria pandemia. Como nós só podemos tirar férias no período letivo, e esse período letivo sofreu aí esse impacto, automaticamente o nosso entendimento foi de que nós teríamos um impacto também desse novo calendário acadêmico, né? E aí, então, a gente começa a buscar essas alternativas na recomposição, entendendo que o calendário, embora emergencial, e resultado da pandemia, também nos afetou. Então, a gente está tentando aí, com o malabarismo possível, recompor isso. Eu imagino que essa discussão, que não pode ficar, de fato, preso a cada departamento ou aos centros especificamente, tem que ser uma discussão nas instâncias superiores, mas eu imagino que seja uma dificuldade de fato e que a gente precisa também, né, trazer para a gente aí o resultado, mais esse resultado do impacto da pandemia no nosso cotidiano. Né? Essa é uma coisa que a gente internamente no departamento, a gente andou conversando, né? Estamos aguardando aí o desdobramento disso. Então, o nosso receio é um pouco esse, né? Infelizmente vai impactar todo mundo, sim, com certeza. Só isso, obrigado. Obrigado. Chefia do Departamento de Fundamentos de Educação, acho. Pediu palavra. Oi, boa tarde, professor Nilton, boa tarde a todos. Ana Cristina aqui, professora do Departamento de Fundamentos de Educação. Eu também estava com a mesma dúvida, professora Cláudia, na verdade, eu tenho vários professores que pediram a remarcação, né, seguindo a orientação dessa circular, já que no período de janeiro a gente vai estar em período letivo e eles tinham férias marcadas de 30 dias para o período de janeiro. Assim como eu tenho outros professores que têm férias marcadas de 30 dias no período de fevereiro, quer dizer, 28 dias no período de fevereiro, e não sabem se vão poder manter essas férias. Então, eu estou com alguns pedidos de homologação sem resposta, né, eu não respondi. Eu encaminhei à PROGEP, professor Nilton, um pedido de esclarecimento, mas a resposta que eu recebi era de que a PROGEP não interferia, né, nessa negociação de férias entre os departamentos e os professores, que essa demarcação, ela deve seguir o calendário aprovado pelo CONCEP, mas a gente não tem, né, esse calendário ainda. Então, estamos realmente
de mãos amarradas, mas eu só queria compartilhar, né, que esse encaminhamento junto à Pró-Reitoria de Gestão de Pessoas já foi feito, né, da nossa parte, e a resposta que nós tivemos foi essa. Então, bom, a resposta é que a gente continua ainda, né, sem definição e sem... Eu deixei os pedidos de homologação, por enquanto, em suspenso, porque realmente não me sinto segura para homologar sem ter, né, essa definição do calendário. Queria só compartilhar, porque realmente é uma questão que aflige, né? Muito obrigado, professora Ana. Sabe o que eu estou quase propondo, caso, apesar de não é para ser deliberado agora, porque não foi previsto, mas da mesma forma que existe uma executiva dos diretores, e facilita muito, porque os diretores conversam antes, aí acabam tendo ações comuns. Quem sabe a gente não está chegando na hora de pensar num grupo que não precisa se reunir regularmente, mas que sempre que tivesse alguma pauta específica para departamentos, que os departamentos do CCH conversassem, que a gente talvez se ajudasse a tirar dúvidas e fazer encaminhamentos comuns. Porque é muito chato também o chefe de departamento ter as melhores das boas intenções para encaminhar um procedimento e ter esse quadro comparativo de que um departamento encaminha de um jeito, outro departamento encaminha de outro, não para bagunçar o coreto, mas porque tem entendimentos diversos. Talvez seja uma proposta que a decania faz aos chefes de departamentos, nem que a gente pudesse marcar uma reunião comum em separado, porque tem temas que são específicos do departamento, de departamento. E eu acho que talvez seja um momento propício em função dessa nossa insegurança em relação a encaminhamentos departamentais. Fica aqui o convite, caso os chefes de departamento presentes achem interessante e quisessem manifestar no chat, eu agradeço. Mas eu já fico com esse compromisso da gente, de repente, tentar marcar uma reunião específica para departamentos, para a gente ter aí uma linha de conduta mais ou menos comum. E onde a gente não tiver em comum, pelo menos a gente não se queima junto também, porque senão a gente acaba dando munição para outros grupos, inclusive externos. Porque nesse ponto eu comungo da preocupação particular da professora Heloísa, ou seja, a gente às vezes está fazendo as coisas querendo contribuir para não atrapalhar os colegas e o próprio departamento, mas se a gente não estiver respeitando e não estiver claro mais ou menos sobre a regulamentação, a gente pode estar ficando exposto externamente. Uma auditoria externa que venha ver os encaminhamentos departamentais pode gerar um problema até para a própria chefia, sem que ela soubesse, né? Então, eu vou pensar nessa possibilidade. Se os chefes de departamento concordarem, eu mando um e-mail para a gente tentar marcar uma reunião específica para encaminhamentos comuns departamentais. Eu acho que ia ser bom para a gente, não sei. Professor Newton, permita-me dizer algo mais sobre essa sua sugestão. Eu acho que se a gente consulta individualmente, ou seja, por cada departamento a Progep, eles vão dar uma resposta meio de acordo com a cara de cada um. E se a gente consulta de forma conjunta, nós conseguimos pressionar a Progep para que ela nos dê a segurança para que a gente tome as decisões em relação às férias. Eu acho que a gente está aqui num esforço, como você disse, enorme de garantir o direito dos professores e, ao mesmo tempo, respeitar, né, as normas da Unirio. Isso não tem tido, né, a orientação necessária, né, ou uma clareza em relação, ou transparência até mesmo em relação a isso. Então, eu acho que de forma coletiva seria ótimo mesmo. Obrigada. Que bom. Fico feliz. O objetivo, de fato, é a gente se ajudar e se proteger também, porque senão os próprios colegas não entendem a função do chefe de departamento, e aí cria um problema mais do que relacional administrativo, que pode causar danos para o próprio departamento, pior ainda, que são esses danos das relações, né? Então, assim, eu me ponho disponível e farei o convite e a gente vai tentar fazer esse exercício, então, tá? Agradeço o acolhimento, apesar de não ser um ponto de pauta de encaminhamento, é uma sugestão, como tem acontecido com a executiva dos diretores, como tem acontecido com os coordenadores de licenciatura. Eu acho que os grupos comuns têm que caminharem mais juntos para ter falas comuns no CCH. Eu acho que isso ajuda a gente, tá bom? Mais alguma intervenção? Pois, então agora eu acho que sem problema,
Agradeço uma vez mais a participação de vocês. Acho que a gente fez uma reunião assim, bastante produtiva, encaminhando os pontos que necessitavam e também trazendo novos encaminhamentos aqui para o CCH. Muito obrigado pela presença e vamos divulgar a ata o mais rápido possível para os conselheiros, tá bom? Obrigado. Obrigado, Milton. Valeu. Boa tarde a todos. Boa tarde a todos. Foi bom, Ivan. Boa tarde a todos. Foi bom você ter participado, Ivan. Ah. Por causa dos laboratórios, né? Isso, tchau. Valeu, tchau para todo mundo. Tchau, obrigado, Milton. Tchau. Obrigado, Ivan. Valeu. Obrigado, Andréia. Falou, Nilton. Valeu, um abraço para todo mundo. Tchau, gente. Tchau, Andréia.